Salve, estamos de volta com o programa na Mira. Eu quero agradecer sua audiência, você que me assiste pelo canal 10.1 e também sou grato pela audiência do povo que me assiste pelo Facebook. Olha só, 10h49, quero mandar um abraço aqui para a mulher do sobrinho do baixinho, a Sandy, né, que está sem o Júnior, está em carreira solo, né? Um grande abraço, está entrando quanto baixinho? 25, é? 25 aninhos. Novinho, hein? Olha só, meu povo, deixa eu dizer uma coisa para vocês. O homem de sapato azul foi conferir uma denúncia de que no beco Benjamin Constant, na zona sul da capital, os moradores estão enfrentando uma série de roubos nas casas. Isso mesmo. E ele vai contar agora aqui na tela do Na Mira. Nós estamos aqui no beco Benjamin Constant, que fica entre o São Francisco e o Petrópolis, bem na fronteira. E aqui, essas casas que vocês estão vendo aí, funcionava, aliás, existia aqui a Vila Miséria. Não é que morasse miseráveis aqui não, mas foi o apelido que deram. E aí ganharam os apartamentos, que ficam lá do outro lado, e ficou tudo às mil maravilhas. Só que agora, segundo informações dos moradores, todas as casas daqui estão sendo visitadas por bandidos. Não se sabe por que esses bandidos estão roubando, assaltando as casas. É um negócio de um rouba-rouba danado aqui. E os moradores que trabalham, que ganham o seu sustento, têm que agora sustentar ladrão. Me fala uma coisa, quer dizer que a casa que não foi assaltada aqui é milagre de Jesus? É, milagre de Jesus. Mas eu não sei se é desse pessoal daí. Não tenho informação direta, não. Mas eles vêm de moto ou de carro? Rapaz, é de madrugada. De madrugada? É. De madrugada. Mas eu não sei se é desse pessoal daí, não. Tá, não sei todas de onde as vem. Casas já foram roubadas? Todas daqui de baixo, todas as casas foram roubadas. Meu Deus do céu. É. Ele leva o quê? Tênis, roupa, tudinho. Aqui em casa levaram aqui umas coisas, tudinho aqui que eu esqueci aqui, aberta, aí levaram tudinho. Levaram o que teu? Notebook, computador, tudo. Televisão. Meu Deus do céu. Ninguém sabe de onde é. Ninguém sabe de onde é, né? E aí? Quer dizer que os caras chegam aqui na cara de pau e ficam roubando os outros? Mas rapaz, não tem pra onde correr não. É de madrugada, na calada da noite. Rapaz, ninguém vê que é ninja. Também não sou nem daqui, eu estou lá na então, casa dela. Pega o beco, o negócio que estão roubando tudo. Ah, é? Então vamos embora, irmã. Vamos embora, pode ir. Tudo bem, Vanderlei? Obrigada, amor. Tá bom, querida. É. Dá um alô aí pro Luiz, lá do Namira. Oi, Luiz. Oi, Luiz. Oi, Luiz. É verdade, estão roubando tudo aqui? Deixa eu ir rapidinho contigo aí, subir a escada aqui. Vem cá. Gente, é o seguinte, a bandidagem não respeita ninguém não, rapaz. Não respeita nem o bucho do rapaz ali, olha. Vamos lá. Rapaz, o pessoal não respeita nem o bucho do homem aqui, que é o São Paulino, né? Eu sou flamenguista, mas não tem problema não. Né? Não, tem nada a ver não. Mesma coisa, quer dizer que estão roubando tudo aqui. É um rouba-rouba danado aqui. Já te roubaram? Não, não, porque eu não dou colher de chá pra bandido. Não, né? Não. E o resto, o pessoal? Pessoal, só sangue bom aí, os moradores. Mas já roubaram todo mundo? Já, todo mundo, só não eu. Não, não te roubaram não, né? Não tem nada pra roubar. Cala a boca, não, vem cá. Quer falar comigo? Mas, gente, situação... Eles metem o terror aqui, toca o terror. Vamos lá. Gente, a situação não é fácil não. Olha aqui o homem. E aí, como é que tá? Tá tudo bem. Que é essa rua do assalto aqui, do roubo, olha. Essa aqui? É. Rapaz, eu ainda não fui assaltado não. E nem quer, né? Não, de jeito nenhum. E eu posso falar uma coisa? Aquela avenida ali, mostra aí, chefe. Bem aqui no canto, primeiro quarteirão, fica, sabe o quê? O Comando Geral da Polícia Militar. Durmam com um barulho desse. As imagens são de Shell. A portada de Vanderlei Modesto, do Sapato Azul, para o programa Na Mira. Pei! E pei! Esse Vanderlei Modesto, que situação, minha gente, olha só. Rapaz, você viu o São Paulino? O São Paulino é bom, né, baixinho? Eu não tenho nada pra roubar, por isso que eu nunca fui roubado. Que situação, minha gente.
Ó, isso tudo que a gente tá fazendo, as matérias que o Wanderlei está acompanhando nas ruas, isso é por meio de denúncia que você manda pra cá pro WhatsApp. Então faz o seguinte, continue mandando pra cá, diga o que tá... Sai, espírito gago! Pelo amor de Deus, queime, espírito gago! Olha só, faz o seguinte, manda pra cá a sua denúncia, coloca aí, ó, O quê? O que é? Mira com o I, aqui no SBT. É o programa da Mira com o I, aqui no SBT. Obrigado pelo carinho, povo da Zona Sul. É um povo muito bom, sempre nos acompanha, a audiência é total. Olha só, então faça o seguinte, faça como o pessoal da Vila da Miséria, né? Colocar o nome da Vila da Miséria, pelo amor de Deus, gente. É só um apelido, Vila Miséria, tá certo, minha gente? Faça como eles, manda pra cá a sua denúncia, diga o que tá acontecendo, pra que a nossa equipe de reportagem seja enviada até o local e mostre a realidade dos moradores. Eu vou pra um rápido intervalo e daqui a pouco eu volto, não sai daí, não. Meu Deus. Pegadinha, meu povo! Pelo amor de Deus! 10h55, quero agradecer a sua audiência, você que me assiste pelo canal 10.1, você que me assiste pelo Facebook, é assim mesmo, é assim mesmo. Tem horas que é pra ir, tem horas que não é, tá certo? É que nem o caboclo, né? Porque a gente entende... Quem que é, rapaz? Cadê então? Levanta o TP aí, varão. Meu esse aí? Deus. Ah, esse aí? A polícia recuperou 70 carros em golpe de mais de 6 milhões, minha gente. Isso aconteceu ontem e você vai ficar sabendo a partir de agora aqui na tela do Namira. Manda! Foram 30 dias de investigações. A Operação Quimera resultou na prisão de Isaac Correia Barbosa, Mauro Charles Nascimento Felipe e Juan Silva Vital. Eles alugavam carros de locadoras e, em seguida, os revendiam de forma criminosa. Eles criaram uma empresa de fachada. Essa empresa de fachada foi utilizada para conseguir angariar um contrato junto a essas locadoras. E eles afirmavam que iriam utilizar esses veículos alugados para a destinação fim da empresa. Ocorre que, ao invés de utilizarem na empresa, eles revenderam todos esses veículos para terceiras pessoas de boa-fé. E aí o que acontece é que alguns desses veículos foram caindo com pessoas vinculadas ao tráfico de drogas e a partir de então nós fomos puxando o fio da meada e conseguimos identificar que se tratava de um esquema aí criminoso milionário. Os outros dois homens suspeitos de integrar essa organização criminosa estão foragidos. Gabriel Ferreira Souza Marques e Francisco Silva Filho, considerado o mentor do esquema. O golpe rendeu aproximadamente 6 milhões de reais com a venda de mais de 100 veículos. A polícia conseguiu recuperar 73 carros. E aquelas pessoas que ainda estão com os veículos, não devolveram, que venham à delegacia, venham conversar com o delegado para que realmente não passem a ser receptadores. Tá? O meu conhecimento do fato é de todos. Estou com um produto de furto na minha mão. Se eu não devolver, eu passarei a ser criminoso também. Situação, minha gente, muito importante esse trabalho da polícia, né? A gente espera que seja um trabalho constante e que isso possa estar acontecendo. Minha gente, tem muita gente de má índole, tem muita gente que quer enganar as pessoas, tem muita gente que faz o diabo a quatro, minha gente, e não é preso, tá aí solto. E a gente precisa que esses criminosos vão parar, possam parar atrás das grades, tá certo? E olha só, minha gente, quero agradecer a audiência do povo que tá me assistindo pelo Facebook, quero mandar um abraço pra Niviette Silva, que pediu um abraço aqui. E também mandar um abraço para a Edivane Preste dos Santos, que também pediu para que eu mandasse um abraço pro neném dela, que se chama como, baixinho? Neymar, rapaz. Um abraço pro Neymar! Um abraço para todo mundo do bairro do Zumbi, Zona Leste de Manaus. Um grande beijo e olha só, 10h58, meu povo. Infelizmente, tenho que partir. A dor do parto é grande, mas eu tenho que partir. Quero mandar um abraço para todo mundo que me assistiu hoje. Obrigado pela sua audiência. Amanhã tem mais programa na Mira. Amanhã é dia de TBT, tá certo? E olha só, rapaz, é invasão. O camarada tá invadindo aqui. Invadindo aqui o cenário do Namira. Vai pegar a carona da Dani, varão. Vou nada, ela mandou, foi ela que mandou. Sabe pra quê? Pra convidar você pra agora, pra o agora. Agora? Vamos ali no cenário, vamos Bora comigo. Lá, vamos lá. Olha, pertinho um do outro, a gente é vizinho, sabe? A gente trabalha perto um do outro. O pessoal pensava que a gente pegava carro pra ir pro outro estúdio, mano. Não, mas não dá. Senão não dava tempo, né? E aí, Luiz, o que, é que você tá achando dessa experiência aqui na TV em Tempo? Você que, durante esse tempo de trajetória na apresentação do Namira, eu quero que você fale aí pro telespectador, rapaz, que carinho você sente por eles. Ricardinho, aquela música romântica, Ricardinho. Aquela música
né? Que é aquela histórica lá que a gente sempre coloca. A TV em Tempo, Alex Costa, é algo marcante na minha vida. Né? Vou inteirar um ano de TV em Tempo, agora em outubro. Começamos o programa na Mira em janeiro, dia 21, não vou esquecer essa data, dia 21 de janeiro começamos o programa na Mira. Né? E estamos aí com uma audiência muito grande. Não, isso é choro mesmo ou é falsidade? Meu amigo, bom programa pra você. Deus abençoe. Valeu, Luiz.